Glória a Anivia, a emissária do gelo. Sopre os ventos da mudança. Nos dê liberdade para viajar em segurança. Tropas liberadas. Nós vamos unir Freljord. Prepare-se! Você enfrentará uma Glacinata! Está diante de uma Glacinata! Sinta a frieza do destino. Nunca perca o foco. Minhas flechas são firmes. Fui criada para a guerra. Sou uma Glacinata. Uma batalha digna de Freljord. Considere isso um aviso. O inimigo foi eliminado. O destino não é traçado por ninguém além de você. Sangue do mesmo sangue. Chuva mortal! Conhecemos tudo que o gelo toca. Morra, Kroll! Minha tribo destruirá sua raça repugnante. O inimigo foi eliminado. Você foi eliminado. Executado. Vou mostrar a eles o poder de uma Glacinata. Neutralizado.
Não confunda piedade com fraqueza. Um inimigo foi eliminado. Deuses espíritos nos guiam, mas nossas vidas são nossas. Você eliminou um inimigo. Morra, Troll! Minha tribo destruirá sua raça repugnante! O gelo verdadeiro será a sua morte! Killing spree! A bondade é a simples tentativa de sermos melhores que nossos antepassados. Sua equipe destruiu uma torre. Abençoe-nos, Ildark, regente dos sacrifícios. Proteja um aliado foi eliminado. Se minha morte lhe agrada, deixe minha tribo prosperar sobre ela. Sou uma mãe de guerra. Faço juramentos a poucos, mas recebo de muitos. Um aliado foi eliminado. Indique o alvo. Enfurecido. O trono de Avarosa. No final, nos arrependemos somente das chances que não aproveitamos. Será que alguém usa roupa de inverno? Sua equipe destruiu uma torre. Libere o caminho. Um pouco de brilho em seus olhos. Venha! Quando nossas tribos se tornarem uma, o mundo estremecerá. Acham que sou fria, mas já presenciei coisas que gente do sul nem consegue imaginar. Um aliado foi eliminado.
Sou mãe de guerra e chefe de crime. O inimigo foi eliminado. Não vim mais parar o que é possível. Lendário. Deus Alvarosa, digo que ouço sua voz, mas ouço apenas a de minha mãe e lamento. Sua equipe destruiu uma torre. Neutralizado. Bem no meio dos olhos. Executado. Neutralizado. Os Alvarosianos. O inimigo foi eliminado. Triple kill! Não se deve apontar o arco para o alvo, mas sim para onde o alvo está indo. Isso é impossível. O arco representa minha determinação. Eu sou ele e ele sou eu. Invencível. Double kill. Sua equipe destruiu o mundo todo. Triple kill. Sua equipe destruiu o mundo. Lendário. Neutralizado. O mito das três irmãs reprime o nosso povo. É um conto sobre fracasso. Busque a paz. Eu sou o que eu vou fazer. Essa é a fúria de uma nação. Quadra kill. Quadra kill. Você eliminou um inimigo. Sua equipe destruiu uma torre. Morra, Troll! Minha tribo destruirá sua raça refinante!
foi eliminado. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. O inimigo foi eliminado. Double kill. Devemos destruir a equipe. Triple kill. Quadra kill. O invocador saiu do jogo.